Tomorrow way too far away, and we can't get back yesterday. But we young right now, we got right now, so get up right now, 'cause all we got is right now. Tomorrow way too far away, and we can't get back yesterday. But we young right now, we got right now, so get up right now, 'cause all we got is right now. Vou falar hoje sobre transformação digital. É um termo que está muito forte na moda no mundo empresarial e é um tema que vem impactando a vida de todo mundo. Né? O mundo vem se transformando de uma velocidade impressionante. Quando a gente pensa em transformação digital, a gente trabalha com tecnologia a vida inteira. Eu queria agradecer que falaram que eu tenho 20 anos, eu tenho 30 anos de tecnologia. Uma carreira bastante longa em tecnologia. E a gente sempre foi muito apaixonado pelo impacto que a tecnologia traz na vida das pessoas, da sociedade e das empresas. Mas a gente nunca viveu um momento como a gente está vivendo hoje. A gente vive um momento que nascem empresas que não existiam há muito poucos anos atrás e de uma hora para outra elas se tornam potências mundiais. Um exemplo claro disso, se fala muito hoje sobre o Uber. O Uber hoje é a maior empresa de transportes do mundo e é uma empresa que não tem um único ativo de transporte. É uma empresa que tem um ativo de relacionamento com seus clientes. Existe uma empresa chamada Airbnb, que é a maior empresa de hospedagem do mundo e que também não tem um único ativo de hospedagem, não tem um único quarto. É uma empresa de relacionamento e tecnologia com seus clientes. Então essa é a transformação digital. A transformação digital é o momento que o mundo está se transformando de uma forma muito grande. Mas antes de eu falar disso, eu preciso seguir aqui minha colinha, porque no improviso não vai tanto. Antes de eu falar do que é transformação digital, eu queria a oportunidade de falar dois minutinhos sobre quem é a Salesforce. Acho que é importante a gente contar um pouco da história da nossa empresa e como que ela está inserida nesse momento de transformação digital do mundo. A Salesforce é um dos principais protagonistas na transformação digital do mundo. É uma empresa, a Salesforce nasceu em 1999 em São Francisco, na Califórnia, e é o coração do Silicon Valley. Quando a nossa empresa foi fundada, nosso fundador tinha uma visão que era muito interessante. Naquela época, ele trabalhava numa grande empresa de tecnologia e ele percebia claramente que a tecnologia não era algo democrático. As grandes companhias tinham acesso a recursos tecnológicos, quer seja porque elas tinham capacidade financeira, porque elas tinham uma estrutura de tecnologia das empresas, que um pequeno empresário, um startup que estava nascendo um negócio, nunca podia ter acesso a essa mesma tecnologia. E o fato de não ter acesso à mesma tecnologia não criava condições de igualdade. Pedindo para ficar no púlpito para me escutar melhor. Se tiverem dificuldade, por favor, continue me interrompendo. Não existia, naquela época não existia então condições de igualdade competitivas quando se pensava em tecnologia. Então com isso a empresa nasceu com uma missão, que era democratizar o uso da tecnologia para qualquer porte de empresa e para qualquer segmento de empresa. E com isso a Salesforce criou um conceito que hoje é muito falado, que é o conceito de computação em nuvem. Foi a primeira empresa a criar o conceito de computação em nuvem no mundo empresarial. A gente não vendia mais software, a gente passou a vender um serviço para garantir... A gente passou a vender um serviço que disponibilizasse acesso à tecnologia para todas as empresas de uma forma muito rápida e muito ágil. Com isso, então, o que, que acabou acontecendo com a história da empresa? Vou mover, opa, rápido aqui. Com toda essa inovação, a Salesforce passou a ser uma empresa de crescimento muito rápido. Hoje a Salesforce é a empresa líder mundial no mercado de CRM. Tá dando para escutar aí no fundo? Mais ou menos. A Salesforce é a empresa líder mundial de CRM. Somos uma das 5 maiores empresas de software do mundo. Somos a empresa de software que tem a maior velocidade de crescimento entre todas as 5 maiores empresas. Mais do que isso, somos a empresa de tecnologia que chegou mais rápido ao patamar de 5 bilhões de dólares. Esse ano a gente... Mais alta, André. Putz, vou lá. Esse ano a empresa deve ultrapassar a barreira de 10 bilhões de dólares e a gente tem uma projeção de dobrar a empresa nos próximos 3 anos. Fora o crescimento de faturamento, a empresa também tem sido reconhecida pelo mercado
com os principais prêmios. A gente foi reconhecida como a empresa inovadora da última década pela revista Forbes. A gente é reconhecido como a melhor empresa de software em todos os segmentos de CRM possíveis por todos os principais analistas. A gente vive um momento muito único. Mas esse momento único tem a ver com a gente, mas tem mais a ver exatamente pelo ponto que a gente vai falar agora. Tem a ver com o mundo vive uma tempestade perfeita do ponto de vista de tecnologia. E a gente, por uma felicidade e também por inovação, a gente está no meio dessa tempestade e a gente está crescendo e surfando essa onda de crescimento tecnológico muito grande. E essa tempestade nada mais é do que a transformação digital que eu vim falar aqui hoje para vocês. Então vamos explicar um pouquinho mais o que é essa transformação digital. Difícil falar sem o apoio visual, né? Transformação digital nada mais é do que o empoderamento do consumidor ou do cliente. E quando a gente fala em cliente, a gente ultrapassa da barreira do consumidor, por isso que eu corrigi a palavra consumidor. O cliente é o cliente de uma empresa, o cliente é o cliente de um varejo, o cliente é um paciente de um hospital, o cliente é um eleitor de um político, o cliente é um cidadão que usa o serviços públicos. Então hoje todo cliente passou a ter um empoderamento único tecnológico. Com toda a evolução tecnológica que existe no mundo, a gente pensa em mídias sociais, todo mundo usa mídias sociais. Todo mundo usa mídias sociais para se relacionar com seus amigos, para se relacionar com as empresas e com as entidades que ele tem preferência. Para entender o que o seu político está fazendo, para entender o que os seus hobbies preferidos estão acontecendo no mundo. O mundo hoje todo existe uma penetração de smartphones enormes. Então todo consumidor, todo cliente passou a ter um poder tecnológico na mão monstruoso. E esse poder tecnológico dado pela mobilidade, ele é complementado pelo fenômeno da internet das coisas. Então hoje é possível, a gente vai falar, a Novos vai falar aqui junto com a gente, que é uma honra estar com a Novos aqui, o poder dos sensores. Hoje existem sensores para tudo, que esses sensores são conectados à internet através de um dispositivo móvel, através de vários artifícios tecnológicos e que permitem a gente começar a entender o que está acontecendo na vida de cada pessoa. Na hora que a gente junta isso, se gera um volume de dados monstruoso, né? Cada sensor pode gerar dados sobre a tua saúde, sobre a performance do teu carro, sobre a manutenção do teu carro, sobre qualquer coisa que se pensar. Tudo isso com esse volume de dados gerado também pelas redes sociais e com todo o que acontece no mundo, somado a isso a gente tem hoje um outro fenômeno tecnológico que é a inteligência artificial. É algo que se fala bastante e que é fundamental quando a gente começa a pensar em como que isso pode impactar a vida da sociedade e das pessoas. Então esse momento tecnológico único é o que a gente chama de transformação digital. Esse empoderamento do consumidor, do cliente, ele passou a ser muito forte no relacionamento com as empresas e com as entidades que suportam aquela pessoa e aquela empresa. O que acaba acontecendo, e a gente estava hoje há pouco falando, é que nenhuma das grandes instituições estão prontas para lidar com esse poder, né? Então quando você pensa em grandes empresas, elas até lidam com o relacionamento com o cliente, mas ainda nem todas estão totalmente prontas para lidar com toda essa evolução tecnológica que está na mão desse cliente. Quando você pensa na sociedade, nem todas as instituições governamentais estão prontas para lidar com o cidadão que poderia estar contribuindo muito mais para a sociedade. Você, como cidadão, pode passar pela rua, tirar uma foto do buraco, mandar isso para uma entidade do governo que poderia tratar aquilo de uma forma muito melhor. Então as empresas não estão prontas para isso e o ficar pronto para isso é a transformação digital. Eu vou falar um pouquinho de inteligência artificial. Quando a gente pensa em inteligência artificial, esse último ponto que eu mencionei, parece coisa de filme de ficção científica, né? Parece coisa de engenheiro da NASA, coisa que é muito distante, que não faz parte da nossa realidade. Mas não é verdade. Hoje a inteligência artificial já faz parte da nossa rotina o tempo todo. Quando você pensa no uso... Pensa no Netflix, né? Você está ali, o Netflix já começa a entender o teu comportamento como consumidor dos conteúdos de vídeo dele e sugerir próximo uso. Quando você pensa em Spotify, que é para baixar música, ele também te sugere teu padrão de música. Quando você pensa, você entra na Amazon, você compra um livro, ele te sugere. Você compra um livro de culinária, ele te sugere a venda de uma panela. Isso tudo é inteligência artificial já na realidade, na prática. Existem usos extremamente sofisticados de inteligência artificial,
Mas hoje esse uso sofisticado ele está muito próximo do uso simples. Então inteligência artificial é algo sim que já é uma realidade hoje em todos os pontos de relacionamento com os clientes. É possível ter inteligência artificial ligada a um sensor, ligada a um software que pode automaticamente sugerir alguém a fazer manutenção do carro, porque o carro está com problema da bomba de óleo, e isso já automaticamente ligado com a internet sugeriria uma parada na concessionária. Isso permite um atendimento a cliente, uma prestação de serviço totalmente diferenciada. Então, com isso tudo que eu falei, ou seja, todas essas variáveis tecnológicas que geram o empoderamento do cliente, nós, a Salesforce, acreditamos que a gente vive a era do cliente. A era em que o cliente passou a ter um poder fantástico. E que o cliente, mais do que ter um poder fantástico, ele começou a se relacionar com as empresas de uma forma diferenciada. O cliente não tem mais a paciência de esperar um táxi ou ligar para uma central de táxi. Ele chama no aplicativo. E ele quer o serviço muito rápido. Esse mesmo cliente, ele pode interagir com a tua empresa de formas mais diversas possíveis. O mesmo cliente pesquisa com o produto que ele quer comprar da tua empresa online e ele descobre tudo que tem sobre aquele produto e no dia que ele entra na tua loja, no dia que ele fala com o teu vendedor, ele espera ter um atendimento da conversa a partir do ponto que ele já estudou e a partir do ponto que ele preparou. Ele espera que a sua empresa, de forma inteligente, traga sugestões de produtos e serviços que ele deveria estar comprando. Sugira a melhor forma de se relacionar com a empresa. E aí quando você pensa em tudo isso, e eu falo de novo do ponto de transformação digital, que é o ponto que uma pequena empresa pode nascer e criar um universo novo, uma empresa totalmente nova, existe aqui oportunidades únicas, tanto para as empresas que estão prontas para entender esse consumidor de uma forma diferente, a prover um serviço único e criar uma nova empresa, como vem acontecendo, como eu falei, de Uber, mas existe isso no segmento financeiro, existe os bancos totalmente online, existe em todas as áreas e todos os segmentos de atuação. Então existe uma oportunidade única para empresas nascerem, crescerem e explodirem globalmente. Mas essa mesma empresa que nasce, cresce e explode globalmente pode ser a empresa que vai vir quebrar a sua empresa. Então também existe um risco monstruoso hoje acontecendo para as empresas. Então não existe mais a possibilidade de considerar ou não participar dessa revolução de toda essa transformação digital que está acontecendo no mundo, porque não existe mais a possibilidade das empresas não terem os clientes no centro do seu universo. Então a gente precisamos todos estar preparados, todos estar pensando na forma de atender diferente seu cliente através de todos esses acessos tecnológicos que existem no mundo hoje. Bom, para isso, eu queria falar um pouco, eu falei sobre que a Salesforce é líder mundial de software de CRM. CRM é uma sigla em inglês que significa Customer Relationship Management, que é... Customer Relationship Management. Tá funcionando? Tá brincando. Vocês querem que eu comece de novo? Faria. Então, CRM é a sigla de Customer Relationship Management, que é a gestão do relacionamento com o cliente. Isso inicialmente, outro dia um amigo meu que não trabalha com isso, ele falou, poxa, mas o que muda disso? Meu pai sempre teve empresa, ele anotava as coisas no caderninho, da data do aniversário, de como se relacionar com o cliente dele, coisas que o cliente preferia. Na verdade, isso é um termo que existe a vida inteira. Né? Desde que existem clientes, existem formas de a gente pensar no relacionamento com ele. Os pilares são a área de vendas, é a hora que você se relaciona com o seu cliente, no momento que você está vendendo para ele, tentando vender para o hoje, com o advento da tecnologia, você consegue entender o comportamento muito granular de cada cliente. Eu entro pela internet, eu pesquiso meu time de futebol preferido na internet, eu pesquiso sobre uma viagem, pesquiso sobre um produto que eu quero comprar, e a gente, com as tecnologias atuais, você consegue entender exatamente quem é aquele cliente e prover para ele exatamente o que ele espera. Então, o marketing hoje é totalmente granular. Então, ele é muito baseado, é um marketing muito mais científico. Ele é muito mais baseado em inteligência do mercado, inteligência do comportamento e sugestões da melhor forma de chegar naquele cliente, principalmente quando você pensa no mundo online. Então esses são os três principais pilares do CRM. Quando a gente pensa hoje no primeiro pilar, que é o pilar de vendas, você deve falar o que mudou, né? Vender é a mesma coisa.
Quando a gente pensa hoje que um dos recursos mais escassos das empresas são tempo e pessoas. Toda vez que você falar com um cliente, você quer ter a tua chance de melhorar o teu nível de fechamento daquele cliente. Então, ou seja, você não quer ter um vendedor que tem que visitar 20 empresas para fechar um pedido. Você quer garantir que aquele vendedor, para cada empresa que ele visite, ele fecha um pedido. Esse é o mundo ideal. Que você garanta que aquele vendedor visite os clientes que são os que têm maior propensão de compras. Até então as empresas gerenciavam uma carteira de vendedores, tinha uma carteira de cliente, o vendedor acordava de manhã, saía vendendo um monte de gente sem entender direito onde que ia e qual era a melhor chance dele vender, qual era a melhor chance dele ter assertividade. Hoje, com as tecnologias atuais, é possível você exatamente entender e determinar a melhor rota, melhor conversa, melhor experiência que aquele vendedor vai trazer ao seu cliente. Quando a gente pensa em atendimento ao cliente, as gerações atuais, elas não querem mais ligar num call center. É muito mais amplo do que isso. A geração atual hoje, ela abre um chamado pelo celular. E ela espera que ele seja chamado ser respondido em segundos. Ela não espera 3 dias. Né? Ela não espera que alguém me ligue daqui a 2 dias para resolver o problema. E essa geração atual, quando eu falo geração atual, a gente pensa que são as crianças, né? Os jovens. E eu costumo sempre usar um exemplo que eu tenho muito orgulho, que a geração atual é o meu pai. Meu pai tem 84 anos de idade. Ele já tem suas limitações de se locomover, ele é viúvo e ele não vai mais ao banco, porque na hora que ele vai no banco ele tem o risco de ser assaltado. Então ele quer ter velocidade, ele quer atender, ele quer poder usar o tempo dele, ele usa a internet. Quando ele pensa em marcar uma consulta médica, ele não fica mais no telefone 3 horas, ele quer fazer aquela consulta. Hoje ele até fica, porque ainda nem todo mundo está disponível. Mas ele gostaria, em vez de investir as 3 horas no telefone, ele preferia passar tempo com os netos. Ele preferia poder agendar a consulta médica do mesmo jeito que ele agenda o avião próximo do próximo voo dele. Então, quando a gente pensa nessa geração atual, não adianta a gente pensar só nos milênios e nessa garotada. A gente está pensando na geração atual de clientes com novas tecnologias, com novas necessidades e novos anseios. Então, o atendimento ao cliente passou também a ser muito diferente. Esse cliente quer ter uma relação muito rápida, muito rica e muito pouco dispendiosa de tempo e de energia com a sua empresa. Então esses são os pilares, eu falei sobre vendas, marketing e atendimento ao cliente. Quando a gente pensa na transformação digital, a gente tem 5 pilares fundamentais de transformação digital, quando qualquer um pensar em se transformar digitalmente. Primeiro pilar é inteligência. Você tem que entender muito bem a realidade de quem você está atendendo, teu cliente, teu cidadão, teu paciente. Velocidade. As empresas hoje não têm mais disponibilidade de tempo para fazer projetos de tecnologia que levem 3, 4 anos. O mercado nasce, normalmente, e grandes empresas estão mudando o mundo em 2, 3 anos. O teu concorrente pode nascer e te quebrar em 6 meses. Então, a velocidade e a agilidade de implementação de projetos de tecnologia é muito diferente hoje do que era 5, 10 anos. As empresas hoje têm metodologias e projetos de implementações ágeis que permitem que todas as empresas tenham retorno ao investimento em pouquíssimo tempo. Então, toda vez que vocês pensarem num projeto tecnológico ou alguém tentar vender um projeto tecnológico para vocês que demora mais do que 6 meses, tem alguma coisa errada. Então, a velocidade é um dos pilares fundamentais. O terceiro pilar é a produtividade. Aquilo que eu falei do vendedor ou do atendente. Cada dia mais, diferente do momento econômico, isso serve para a nossa situação de país hoje, mas serve para países ou para empresas que vivem em momentos de mercados muito ricos. Produtividade por pessoa, produtividade por relacionamento é algo que todo mundo mede. Você quer garantir que cada pessoa da tua empresa traga o melhor resultado possível. E para trazer o melhor resultado possível, ela precisa de ter essa inteligência, ela precisa ter a colaboração com outros colaboradores de uma forma fluida para ele conseguir produzir e produzir muito rápido. Quarto pilar fundamental na transformação digital, mobilidade. Como eu falei hoje, não existe a possibilidade do mundo sem dispositivos móveis. E quando a gente pensa em dispositivos móveis, a gente pensa também em conectividade, que me traz para o quinto pilar. Hoje em dia, essa transformação está vindo com uma velocidade impressionante. Então, o último pilar é o pilar de conectividade. Hoje, cada vez mais, o mundo é conectado, como eu falei anteriormente. Então, a gente pensa como que funciona, eu dei o exemplo do carro, que ele vai estar conectado à internet, que ele vai avisar a você que precisa fazer uma manutenção específica.
e que aquela manutenção específica tem uma data específica para você ir em tal concessionária que já vai ter determinado preço, etc, etc, etc. Isso não é uma realidade distante. Quando a gente pensa no mesmo carro conectado, você pensa que hoje as seguradoras fazem seguro por média. Aí ele pergunta quantos adolescentes estão na tua casa, você tem carro, você tem garagem, onde que você dirige. E ela tem que confiar numa informação que o segurado dá. A partir do momento que o carro estiver conectado, a seguradora vai ter informação real. Esse cara dirige muito rápido, esse cara freia bruscamente, esse cara para o carro em zonas que tem muito roubo. A partir desse momento, a seguradora vai conseguir prover um serviço. A seguradora vai prover um serviço, uma precificação totalmente diferenciada e melhor, né? Para o cara que dirige certo, ele não vai pagar o preço do cara que dirige errado. Na hora que você pensa em conectividade, você pensa na conectividade do meu personal trainer, que tem acesso ao meu relógio, que está conectado com o meu treino, que ele já pode estar ligado ao sistema da academia, que pode estar ligado ao meu médico, e o mundo vai por aí fora, né? O mundo todo está conectado cada vez mais e mais rápido. Então esse é um pouquinho da história dos pilares que a gente tem da transformação digital. Eu queria, para falar então sobre transformação digital, eu gostaria de convidar aqui ao palco o Aderbal da Novos, é o presidente da Novos, é um cliente da Salesforce, é um grande parceiro. A internet está funcionando. A internet está funcionando. E a gente vai arriscar com a demo? Ah, já convidamos o Aderbal, a gente faz uma demo depois. Eu acho que não vamos correr, já está confuso, né? Pode ser, não? Pode. Vamos embora. O Aderbal vai fazer uma demo com o braço direito. Não precisa contar para todo mundo da molecagem que eu andei aprontando aí. Caí de moto no Atacama e minha esposa, eu achei que o xingão em casa fosse ser bem pior que a queda. Não, ela tem sido muito colaborativa. Mas pessoal, meu nome é Aderbal Lima, eu sou um dos fundadores da Novos Produtos Eletrônicos, hoje Novos Automação. É uma empresa que nasceu aqui em Porto Alegre, é exemplo da Salesforce, que nasceu no Vale do Silício. A Novos nasceu onde hoje chamamos o Vale do Silicone, aqui em Porto Alegre, na Padre Chagas, 51. Na segunda fase. Não, tá bem, aqui, obrigado. Na segunda fase, Padre Chagas 63, nesse endereço hoje existe um loft imenso. No 51 nós éramos os fundos da garagem, uma garagem, e não cabiam os três sócios lá dentro. Dias de chuva, não havia reunião. Mas enfim, nós trilhamos o caminho da automação industrial, produzindo sensores e controladores de processo nesses últimos 34 anos. E fomos talvez um dos primeiros na área de eletroeletrônica a desbravar o mundo tentando exportar. Por isso, hoje, metade do que produzimos aqui em Porto Alegre é exportado para 60 países. Isso não é nada fácil, o Brasil não é uma boa plataforma para produzir eletrônica. Nós temos muitos vetores contrários e eu não vou gastar um centavo de energia boa tentando fazer o que meus colegas fazem, culpando sempre o governo. Nós temos problemas inerentes do país e temos que solucioná-los, mas é possível sim, e por isso a Novos hoje tem presença em 60 países. E CRM é uma ferramenta fundamental para fazer isso bem feito. Nós, lá no passado, eu lembro daquelas agendas Casio que eu usava, onde eu tinha 300 clientes com todos os dados ali. Passei depois tudo isso para o tal do Sign, S-I-O-N, que foi o precursor do Palm Pilot. Depois toda a geração de Palm Pilot, Palm e etc, Handspring, nesses dispositivos móveis nós utilizávamos nosso pequeno banco de dados de informação de clientes, migrando depois, a coisa vai crescendo e usando o que muitos de vocês também fizeram, alguns até possivelmente façam hoje, que é dados em Excel, Word, texto em Word, enfim, dados que são relevantes ali para começar uma conversa com o cliente. Essas coisas fazem diferença. Onde é que você guarda isso? Na cabeça do Lima? Não adianta. Porque hoje tem dois colegas na Alemanha visitando o PT, eles precisam da informação na mão.
Então o CRM é fundamental. E o CRM não basta ter dados em excesso, mal organizado. Com o tempo nós descobrimos lá fora que Salesforce era assim a melhor ferramenta para isso. Erramos duas vezes, tivemos que usar softwares de outras empresas bem maiores que Salesforce na época, foi um desastre. Mas aprendemos com tudo isso, que aprendemos o que precisávamos, o que queríamos e o que não queríamos. Por isso adotamos Salesforce e a Novus, eu acredito que tenha sido a empresa que mais rápido conseguiu implantar no Brasil. Por quê? Porque havia uma equipe interna madura e pronta para bem fazer isso. Nós erramos durante uma década. Estamos muito satisfeitos com o Salesforce, a integração que tem trazido para todos os setores, a integração do colaborador que está lá na rua, no front, atendendo o cliente, para com quem está por trás dele, a informação chega ao nível de máquina, de carga de máquina. A integração com o ERP simples, uma coisa assim fantástica. Nós realmente estamos muito contentes. Eu só tenho a lamentar que não implantamos, não decidimos pelo Salesforce para trás. Isso provocou uma década de equívocos, porém criou maturidade dentro da empresa e hoje os resultados são notórios. Mas eu acredito que eu poderia sim compartilhar com vocês claramente que talvez 15% do nosso faturamento nós estamos com Salesforce há menos de 2 anos. 15% do faturamento do ano passado foi agregado em função, por culpa deles, mas não, em função de tudo que foi feito em torno do Salesforce. Também não adianta ter só Salesforce com uma equipe que não está bem entrosada, não esteja bem treinada. Enfim, todo mundo tem que pensar direitinho, a transparência de informações ela flui de forma fantástica, não está mais na cabeça de um ou outro. A empresa é um time, Salesforce é uma das ferramentas fundamentais para isso. Queria dizer para vocês também que existem outras coisas que se agregam ao CRM. Hoje a Novus ela tem uma tal proatividade que eu considero ainda muito raro na maioria das empresas aqui no Brasil. Eu fui aprender, talvez, acho que faz 5 anos, num curso em Stanford. Naquele momento só se falava em AI, Artificial Intelligence. E essa sigla é um saco. Durante uma semana, só ouvindo isso, você, puxa vida, esses caras que pensam o que vai acontecer, eles estão definindo o que vai acontecer no mundo, só falam isso é porque algo relevante está acontecendo. Mergulhei nesse assunto e comecei a entender que não basta ser proativo a partir da informação do que já aconteceu. E conseguimos, através de ferramentas periféricas, algumas proprietárias, conectadas ao CRM, hoje a gente consegue descobrir quem lá na Finlândia, na empresa XYZ, entrou no nosso site às 3h15 da madrugada, de qual setor ele é e provavelmente o nome e o canal dele. Isso não é Google Ads, não é isso aí. Você só sabe que alguém da Finlândia entrou. A gente vai ler via de regra. Nem sempre a gente sabe que é aquela pessoa, mas a pessoa daquele setor entrou, o que ela viu, quanto tempo ficou. A gente vai ao setor que consegue telefonar, devolver uma conexão, seja de que forma for, eletrônica ou por telefonema. Mas pelo amor de Deus, como é que você chegar a mim? Eu estou sempre interessado nisso. Isso é proatividade e isso faz parte de um grande CRM com informações bem articuladas. Proatividade a ponto de deixar o sujeito, meu Deus, vocês são da CIA? Não, só quero usar isso para o benefício da empresa. É possível, sim. Em resumo, é isso. Estamos muito contentes com essa ferramenta. Somos parceiros. Admiramos muito a equipe no Brasil, os seus colaboradores também externos, os parceiros que ajudam a implementar. Tem muito profissionalismo aí. Eu diria, faço um bom proveito. Obrigado.
parabéns aí pela palestra. E eu gostaria que tu falasse para o telespectador o que foi abordado hoje aqui na Federação. Obrigado pela oportunidade. Foi realmente um desafio falar um pouco com luz e sem luz. Mas a gente hoje abordou a transformação digital que o mundo vem sofrendo e essa transformação, o impacto na vida de todas as pessoas. Através de novas tecnologias e todas as tecnologias que existem hoje, o mundo vive o que a gente chama de uma tempestade perfeita e o consumidor e o cliente passou a ter um poder muito forte em sua mão através do uso de dispositivos móveis e as redes sociais e todas as formas de conexão com as empresas e com as entidades governamentais. Então a gente mostrou hoje como que as empresas e essas entidades governamentais têm que estar prontas para lidar com esse novo cliente, o que a gente chama da era do cliente. Novos tempos, novos desafios. Novos tempos, novos desafios e principalmente muitas oportunidades. Né? No momento que tem tanta transformação, existe oportunidade para quem enxergar, entender, colocar o seu cliente no centro do universo, ele pode passar a conquistar mercados muito importantes. Vou explicar aqui para o telespectador o CRM. CRM é uma sigla em inglês que significa Customer Relationship Management, que é uma sigla que se traduz como gestão do relacionamento com o cliente. E quando a gente fala em cliente, a gente fala no relacionamento na hora da venda, na hora que ele faz um atendimento de pré-venda. Gestão do relacionamento com o cliente. Então, o que significa que as empresas têm que estar prontas para lidar com esse cliente. E esse cliente que eu falei que está muito poderoso, com toda essa tecnologia nova na mão dele. Então, as empresas têm que estar prontas para fazer a venda de uma forma diferente para esse cliente, que ele se educa sobre os seus produtos e serviços totalmente online. E na hora que ele fala com você, você tem que estar pronto para ter uma relação mais inteligente, um atendimento pós-venda. Isso numa... Ele tem que ter uma radiografia do cliente. Tem que ter uma visão completa do cliente. Mas mais completo do que a radiografia, ele tem que antecipar os problemas, tem que antecipar soluções e tem que tentar entender para onde aquele cliente gostaria de ir e sugerir para ele caminhos. Então, formas de produtos, serviços, etc. Chamou a atenção aqui que ela tem uma... essa metodologia de vocês aqui abrange todas as empresas e todos os segmentos, porque hoje o cliente é o centro dos negócios. O cliente é o centro dos negócios, né? Então, é o protagonista. É o principal protagonista e tem muita força, né? Então, qualquer empresa, não importa se é uma grande, se é uma pequena, de qualquer segmento, todo mundo tem um cliente, né? Isso é uma coisa que não existe empresa sem cliente, né? E todo mundo precisa se relacionar com esse cliente de uma forma melhor, mais proativa e prover para ele a melhor experiência possível. Estamos hoje aqui no Tá na Mesa da Federação, mais uma vez um grande tema que é a transformação digital na gestão de clientes e relacionamento, onde o palestrante Maurício Prado, presidente da Salesforce. Presidente, podemos dizer que hoje tivemos aqui dois grandes momentos. Um de superação do palestrante e uma grande palestra. Sem dúvida, né? A gente passou por esse momento da falta de energia e a gente vê que está totalmente conectado isso com o próprio tema. A gente não tem mais como viver hoje a parte nessa questão de tecnologia e é por isso que a Federação tem pautado esse tema de inovação e a busca por excelência inseridos na realidade do mercado, dos consumidores. Então, um serviço que a gente busca prestar também para os empresários do Rio Grande do Sul, trazendo nomes importantes desse setor que tem tudo a ver com o nosso dia a dia. Então, um know-how onde ele mostrou uma grande preocupação, uma grande ferramenta que hoje não basta tu ter apenas relacionamento, tu tem que ter uma radiografia do cliente e também uma noção de tendências, tu tem que estar um passo à frente do cliente. Exatamente, CRM ele é fundamental, porque hoje a gente tem muitas informações e cada vez mais, bem como foi colocado por ele, o cliente, ele busca mais agilidade, ele está mais impaciente, né? E tudo tem que ser para ontem. Então, coisas que funcionavam há 5 anos atrás, hoje já se torna uma nova realidade e nós, enquanto empreendedores, precisamos estar atentos a todas essas tendências. Então, como eu dizia, a Federação prestando um serviço isso nesse sentido, trazendo bons nomes e agregando, né, o momento que se vive hoje dessa globalização. Então, saber quem são os clientes, quais são os seus gostos. Hoje, a tecnologia e todas as informações na palma da mão, né? A gente forma uma geração que está cada vez mais conectada e, por outro lado, nós, na condição de empreendedores, de prestadores de serviço, precisamos atender a essa urgência do mercado. Então, foi muito bacana. Exemplo prático no supermercado. As pessoas
pessoas antes ficavam 2 horas no supermercado. Hoje elas têm 30 minutos e têm que levar o mesmo número de itens, né? Então, e os supermercados tiveram que se agilizar e se modernizar no dispositivo, na técnica, em tudo, né? Todos estão se adaptando. Eu achei bacana o Maurício fazer, né, uma referência à questão de marcar consultas médicas. Antes a gente ligava e ficava aguardando, falava com a telefonista, depois falava com a secretária, olhava na nossa agenda de papel. Hoje está tudo muito conectado e a gente gostaria de ter um aplicativo para poder marcar a consulta já integrado com a nossa agenda, que está também nos nossos, né, dispositivos que cada um tem acesso. E isso nas empresas é muito mais ágil ainda. Então, é algo incrível e que eu adoro esse tema também. Verdadeiro ganha-ganha para a sociedade, porque ganha tempo, ganha dinheiro e ganha eficiência. Sem dúvida. E a gente tem que estar aberto. Não adianta dizer assim, ah, não, mas eu ainda vivo na era antiga. A cada ano a gente evolui 10 anos, então há uma necessidade urgente. Um exemplo emblemático que ele citou, que foi comprar um carro e as pessoas pedindo os mesmos documentos, as mesmas informações de um ano atrás, né? E isso não, hoje não é mais permitido esse tipo de confusão. A gente não está admitindo isso, mas isso hoje ainda é uma realidade, né? Ainda tem gente que diz assim, não, mas me manda, escaneia, faz, puxa, tá tudo disponível, né? E uma vez que a gente conecta com a empresa, ela já tem que saber quem eu sou na segunda vez que eu vou conectá-los. Então, é a agilidade, é a transformação. Tomorrow way too far away, and we can get back yesterday, but we young right now, we got right now, so get up right now, 'cause all we got is right now.